pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Beyblade. Hoje estamos com mais um vídeo da série sobre a batalha Beyblade com os Beys Flame Sagitário, um Bey de resistência, e Dark Boom, um Bey de defesa. Então, vamos à batalha. Dois, um, let it. Primeiro ponto vai para Dark Boom. Três, dois, um, let it. O vencedor é Dark Boom por 2-0. Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de favoritar, compartilhar, mandar seus comentários, clicar em gostei. Mas se você não gostou, explique por quê para a gente melhorar cada vez mais. Então é isso, tchau e até a próxima. Se você gostou do vídeo, clique em gostei, mande seus comentários e para receber as atualizações do nosso canal, não deixe de se inscrever. Até a próxima.